bonequinhos do meu coração, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês! Hoje o nosso artesanato é a almofada de feltro de cactus, gente. Lindinha, tá super, hiper, mega, plus na moda e eu trouxe essa novidade para ensinar para vocês. Decora lá o cantinho da sua sala, renova o ambiente, deixa ele alegre, colorido e moderno. Meus amores, não vai esquecer, like positivo para fortalecer o canal, ok? E lembre-se, o nosso canal agora tem caixa postal e é essa daqui que tá aparecendo aqui de baixo, tá bom? Não deixa de mandar cartinhas, mimosinhos, pedidos de vídeos, o que você quiser, pedidos de oração também, tá? E falar em oração, venha visitar o nosso outro canal, o canal religioso Meu Deus e Meu Tudo, tá bom? Lá você encontra orações diárias, terços, novenas, filmes religiosos antigos. Passa lá, vai fazer uma visitinha, tá bom? E não esquece de interagir aqui com o nosso canal. Agora sim, vamos começar nossa almofadinha de hoje. Bom, pessoal, para a gente fazer nossa almofada, nós vamos precisar de 30 centímetros de feltro cortado duas vezes, tá? Frente e verso. Vamos precisar também de um molde de cacto. Eu digitei lá no Google molde de cacto de feltro e apareceu esse daqui e eu cortei no feltro estampado. Cortei dois. Então, eu vou posicionar aqui na minha almofada, um mais acima e um mais abaixo. Vou colocar aqui, ó, um pinguinho de cola para ele não sair do lugar. Já vou deixar posicionado aonde eu vou vir com a costura alinhavando a volta toda do feltro, tá? Vou fazer isso nos dois. Pronto, agora ele já tá firme. E cortei os vasinhos de tecido e vou fazer a mesma coisa, ó. Um pinguinho de cola no centro, depois eu venho com linha colorida e a gente vai alinhavar, tá? Vou fazer isso agora do lado de cá também. Eu vou estar usando a linha Cleia. Eu gosto dela porque ela é mais grossinha, ela serve para crochê, bordado, tá? Então, eu vou alinhavar agora todo o meu cacto a volta inteira dos vasinhos. Vou emendar as duas partes aqui da almofada, deixando apenas uma entrada para a fibra. E daqui a pouco eu volto para a gente continuar o nosso artesanato. Bom, pessoal, depois de tudo costurado, emendado todas as partes e alinhavado todos os nossos cactos e os vasinhos, nós vamos encher de fibra, tá? Depois eu vou fechar aqui essa parte por onde vai entrar a fibra. E aí a gente vai para a parte final, que é personalizar as nossas árvores de cacto, tá? Colocar as florzinhas, colocar uma cianinha, dar vida à peça. Vamos lá então, vamos encher a almofada de fibra. Pronto, pessoal, já enchi a almofada de fibra, agora eu vou fechar essa parte e daqui a pouco a gente já vai começar a personalizar a nossa almofada, ok?